Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos em mais esse vídeo, viu pessoal? Vou fazer agora, gente, vamos fazer comigo uma rosquinha, uma rosca. Só que não é a rosquinha de nata, não é. É uma rosquinha muito gostosa, muito saborosa, tá? E muito fácil de fazer também o café, tá bom? Então, pessoal, se você gostar do vídeo, você deixa seu like, tá? E compartilhe com os amigos, com os parentes, nas suas redes sociais, ative o sininho, né? E inscreva-se no canal, quem não é inscrito ainda, tá bom? Então, vamos fazer, gente? Ó, aqui eu vou colocar 7 colheres de açúcar, viu? 7 colheres, e aqui já tem uma pitada de sal incluída aqui no açúcar, tá? Quem achar que fica muito, pode pôr menos açúcar também, viu? 7 colheres de açúcar, uma pitada de sal. 2 colheres de margarina, tá? Aqui são 3 ovos, agora eu vou dar uma misturadinha aqui, aí pessoal, agora eu vou colocar aqui 300 ml de leite morno, viu? Ó, 300 ml de leite morno. E aqui na receita tá pedindo 800 gramas de farinha de trigo. Pode ir mais ou menos também, né, gente? Depende muito do ovo, né? Aí a gente não põe tudo de uma vez, não, porque de repente, né, precisa de diminuir um pouco a farinha, aí é difícil. Né? E aqui, gente, são 20 gramas de fermento seco, ó, 20 gramas é porque a massa doce, ela é mais pesada, né, ela gasta mais fermento. Então, agora, pessoal, somente isso, ingrediente, só esses. Agora eu vou colocar, ir colocando a farinha, depois eu falo para vocês quanto foi de farinha, tá? Aqui tinha 800 gramas aqui, ó, viu? Aí eu vou colocando e depois eu falo quanto gastou, tá bom? Quem não tem necessidade de eu ficar mostrando, eu misturando a farinha aqui, tá? Pessoal, ó, foi um pouquinho mais de 800 gramas, tá? Um pouco mais, que o ovo aqui que eu compro, ele é grande, tá? Vamos contar aí, 900 gramas foi
de farinha de trigo, tá? Então, aí depende muito do tamanho do ovo. Aí você não põe a farinha toda de uma vez, né? Vai pôr aos poucos. Aí que beleza, ó, o ponto da massa. Agora eu vou sovar. Vou sovar uns 10 minutinhos, deixar crescer. E depois eu enrolo as rosquinhas, tá? Aí eu mostro pra vocês. Pessoal, já cresceu a massa. Agora eu vou enrolar. Viu? Ó, que beleza de massa. Agora eu vou enrolar e deixar crescer mais um pouco, né? E assar, tá? Eu vou enrolar de rosquinha pequena. Assim, pessoal, ó. Vou enrolar assim, ó. Viu? Aí, pessoal, vou enrolar todas. Depois eu vou passar a gema de ovo. A hora que ela tiver crescida, eu vou pincelar com gema e levar para assar, tá? Daqui a pouco eu volto. Pessoal, tá pronto. Olha que beleza, gente. Rapidinho, né, gente? Rapidinho. 20 minutinhos para assar. Foi rápido e olha que hoje não tá muito calor não, hein? E cresceu rapidinho. Muito bom mesmo essa receita. Olha aí que beleza, olha. Olha. Olha aí, pessoal. Olha, desfia, tá vendo? Ó. Olha aí que massa maravilhosa, gente. Olha a fofura, olha aqui. Olha a fofura dessa rosquinha. Faz aí, pessoal. Faz aí, gente. Muito bom, viu? Olha aí, olha. Olha que fofurinha. Olha aqui, que delícia. Muito boa mesmo essa receita, tá? Faz aí que vocês vão gostar. Quem faz para vender também, ó, tá na hora, viu, gente? Tá na hora de fazer, põe na embalagem de isopor e embala com papel filme e vende, viu? Pode ter certeza. Aí você pode jogar coco por cima, pode jogar açúcar. Pode jogar o que você quiser por cima. Um enfeitinho bonitinho, né? Então, é isso aí, pessoal. Meu vídeo de hoje foi este, né? É, espero que vocês tenham gostado, que é uma rosca maravilhosa, ó, uma rosquinha. Pode fazer ela menor. Eu não fiz uma maior, outra menor, porque é pra gente mesmo aqui em casa, né? Mas é bom fazer do mesmo tamanhozinho, mesmo jeitinho para vender, né, pessoal? Então, gente, ó. O meu vídeo de hoje foi esse, né? Se você gostou, deixe seu like. Compartilhe. Ative o sininho. E quem não é inscrito no canal, inscreva no canal. Inscreva-se no canal, tá bom? Então, pessoal, um beijo no coração de todos que acompanham meu canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus.
faz essa rosquinha que é maravilhosa, tá? Então, isso aí, gente. Ó, forno não precisa ser pré-aquecido a 180 graus, viu? Você assa a 180 graus, não precisa pré-aquecer. Você liga o forno e já coloca lá dentro para o forno ir esquentando e ela já ficando bem crescidinha, boa mesmo, tá? Então tá bom, gente. Fiquem todos com Deus. Beijo, beijo. Tchau.